Bem, estamos aqui neste dia 19 de abril, dia da morte do presidente Getúlio Vargas. Exatamente. Exatamente, uma coincidência. Dois quilos dele, muitos 19 de abril. É um samba do Erivelto Martins e o Benito Lacerda. Aqui no Rio Arte, para dar prosseguimento ao nosso projeto Perfil do Sindicato dos Escritores do Rio de Janeiro, hoje, tendo como entrevistado Sebastião Bernardes de Souza Prata, o Grande Otelo. Uma prova evidente de que tamanho não é documento, é seguramente em tamanho um dos menores atores nacionais, mas considerado pelo seu trabalho um dos maiores atores nacionais de todos os tempos. Nós vamos passar inicialmente a palavra ao próprio Grande Otelo, que vai dar aquele esboço de infância e tudo, como a gente sempre tem feito essas entrevistas, e depois será submetido aqui às perguntas, não só minhas, como também do nosso outro entrevistador, que é o Walter Campos, um conhecido diretor de novelas da televisão brasileira. Grande Otelo, começa você falando da sua infância em Uberlândia, onde você hoje, inclusive, tem um busto na... busto na Praça Tubal Vilela. Quando você nasceu lá, como é que foi a sua vinda para o Rio? Conta essas coisas gerais e aí iniciamos as perguntas mais específicas. Ô, Poerna, vai ser difícil porque é muita coisa, mas eu vou chegar até o ponto que eu saí de Uberlândia. Bem, nasci como toda a gente, né? Quando eu nasci, aos meus 2 anos, papai foi assassinado a foice. Ele foi fazer uma casa e veio o pretenso dono do terreno. Discutiram e ele era mais forte. Matou meu pai, então eu não conheci meu pai. Seu pai era operário, camponês? Papai era o Chico Francisco Chico, mas como ele era agregado da fazenda dos Prata, então era o Chico dos Prata. A mamãe chamava-se Maria Badia. Então, me criando e tal, em Uberlândia, que nesse tempo era Uberabinha. Nasci em 1915. Eu me dou como nascido no dia 18 de outubro, mas já houve época que eu comemorava o meu aniversário no dia 5 de outubro. Eu tenho certeza, pela observação da minha vida, de acordo com o horóscopo, que eu sou de outubro. Agora, que dia é, eu não sei. Então, ou sou de outubro ou sou do fim, segunda metade de setembro. Mas... De Libra, de qualquer maneira. Eu sou de Libra, de qualquer maneira. Eu nasci, quando eu me entendi por gente, eu comecei a andar pelas casas das pessoas e... um dado interessante. Quando eu nasci, mamãe era a cozinheira da Dona Maria Augusta de Freitas. E, ao mesmo tempo, nasceu um outro garoto que se chamou Sebastião. Então, não tinha nascido o garoto. Dona Maria Augusta tinha bastante leite. Chamou-se Sebastião, eu fiquei me chamando de Sebastião. Mamãe, por via das necessidades que os pobres sempre têm, que eu sou de uma família muito pobre, eu costumo dizer que nasci numa esteira. Eu fiquei me chamando Sebastião e me amamentei com Dona Maria Augusta, que é mãe de um médico famoso aqui no Rio, Josias de Freitas, do Hospital Garfreguino. Então ele me tem como irmão de leite dele. Mas quando eu me entendi por gente, eu ia para a casa das pessoas. Eu fazia uma coisa que eu achava que era muito importante para mim. Eu ficava na estação e, sabe, chegavam os cometas. Cometas são os caixeiros viajantes. E lia os jornais, deixava os jornais debaixo do banco, em cima do banco e tal. E eu apanhava esses jornais e vendia de novo. Vendia como se fosse jornal, não é como se fosse jornal do dia. Eu não dizia que era do dia, mas ninguém comprava jornal na cidade. Então, nessa situação, eles compravam o meu jornal. E os caixeiros viajantes, que havia muitos naquela época, na época da minha primeira infância, eles ficavam assim, sem fazer nada, porque a cidade era pequena naquela época. Hoje não, hoje aquilo lá... Está uma pequena São Paulo, ok?
Você tinha quantos anos nessa época dela? Não sei, não sei te dizer, porque eu não sei exatamente a minha idade, não. Você só sabia falar direito. Eu não sei, eu já falava direito. Pra vender o jornal. E já cantava. Eu tinha uma amiga minha, que ficava lá na casa dos pais dela, Dona Maria, que hoje é Maria Simão, viúva de um sírio que tinha lá, Simão, Dona Maria de Abreu. E a Dona Maria de Abreu me ensinou umas duas músicas. E eu então achei que eu podia ganhar dinheiro também com aquelas músicas. Tostão, né? E chegava pro Caixeiro Viajante, o Cometa, e perguntava, quer que eu cante? Eu sei cantar. Então ele dizia, canta que eu quero ver. Eu muito pequenininho, porque eu tô desse tamanho até hoje. Imagina você, eu com 6, 7 anos, era, e eu com 6, 7 anos já era levado. E ele pedia, canta? Você quer que eu cante? Um dia eu em Andaluzia ouvi um cigano a cantar. Ou então eu já cantava uma música que era assim, uma previsão do que viria a acontecer na minha vida. Nesta agonia de tarde lenta e fria, meu coração se desvanece numa prece. É um grande espasmo de calma na minha alma, alma de artista, cheia de um grande ardor, minha dor vem do meu primeiro amor. É exatamente isso que acontece comigo. A minha alma é de artista e a minha primeira, minha segunda, minha terceira, minha quarta, minha centésima dor vem do amor. Porque eu sou um cara que ama. Não tenho controle sobre essa coisa de amar. É passional, né? É, não, eu sou um cara, adoro ternura, adoro o que é bonito. E o que é bonito para mim não é a beleza da maquiagem, não é a maquiagem bonita, né? O que é bonito para mim é o universo das pessoas, e eu então transformei isso em ternura. Eu tenho uma ternura imensa por você, Walter Campos. Eu sei, Adélio, muito obrigado. Eu fico agradecido e envaidecido. E tem também pelo Poerner, que eu vi o primeiro livro que o Poerner escreveu. Sou testemunha. E você foi meu diretor em duas ou três novelas. É. E então passou por várias fases que aí é preciso que você conte. Mas, de Minas Gerais, eu, a primeira vez que estive diante do público, foi num circo chamado Circo Serrano. E eu entrava no circo vestido de mulher, com travesseiro no bumbum. Isso com que idade, mais ou menos, você tem ideia? 7 anos. Fazendo a mulher do palhaço. É o Tesouro da Serra Morena ou Os Bandidos da Serra Morena, a pantomima. E não me avisaram nada. Teve uma cena lá que os bandidos chegavam dando tiro de pólvora seca. Aquilo me assustou, eu saí correndo, o travesseiro caiu e foi uma gargalhada. Ah, o Bastiãozinho é formidável. Porque eu nasci na minha cidade, eu era Bastiãozinho, né? E naquele tempo de Uberabinha. E foi uma gargalhada danada. E eu sempre vivia na caixa dos teatros. Chegava a companhia lá e eu dizia, quer um cafezinho? Eu vou buscar para a senhora, eu vou buscar para o senhor. E uma das moças de uma companhia de comédias e variedades que existia naquele tempo se encantou com o meu jeito, que é a Dona Abigail Parecis, que é viva até hoje. É mãe de um maestro do Teatro Municipal, o Genzo Martinelli. Ela esteve na Itália, passou toda a guerra na Itália, mas hoje ela ainda quer fazer televisão. E está com idade, ainda quer fazer televisão. A Dona Abigail, mocinha de 13, 14 anos ou 12 anos, já taluda, fazia as primeiras figuras, fazia a mocinha das peças, encantou-se comigo e pediu à mãe dela, mamãe, leva ele para São Paulo e tal. E a mãe dela se sensibilizou com isso e me trouxe. Mas me trouxe através de papel passado. Foi lá no foro. Você deu a sua olhada porque... Está chegando mais um dos entrevistadores do Grande Otelo, que é o ator Stepan Nersessian. Stepan não gosta muito não, mas eu chamo ele de meu menino. Ele fica pau da vida com isso, mas eu chamo ele sempre. O Grande Otelo está falando da fase ainda de garoto em Uberlândia. Depois a gente vai começar então, a fazer as perguntas. Querido, né? Eu lá em Uberlândia, Stepan, fomos ao fórum, onde fazia o papel de adoção e coisa e tal, e Dona Yara Isabel, mãe da Dona Abigail, fez os documentos e tal, que não sei se queimou, se deve estipular, ou se puiu,
deverá existir. E minha doutora me trouxe para São Paulo. E aí em São Paulo começou a minha vida artística. E como começou? A primeira vez que eu apareci em palco em São Paulo foi no festival dos empregados do Cine Teatro Avenida. Naquele tempo os patrões... Você já era adolescente, então? Não, não era adolescente. Eu vim com 8 anos e meio. Eu tinha uns 9 anos, por aí. Até aprender o que a dona Abigail me ensinou. E o teu nome ainda era Sebastiãozinho de Uberaba. Bastiãozinho. Não, já era Otelo. Otelo porque, enquanto isso não acontecia, eu acompanhava a dona Abigail às aulas de canto. Um dia o maestro testou a minha voz e viu que eu tinha voz de tenorino preto. Ele achou que eu cresceria e cantaria o Otelo. Então passou a me chamar de Pequeno Otelo. E a Abigail também passou a me chamar de Otelo, Dona Isabel. Todas as pessoas em volta, inclusive naquela época o governador Carlos de Campos, de São Paulo, que era quem mantinha uma escola de canto lírico, ópera lírica nacional, nos baixos do Teatro Municipal de São Paulo. E numa espécie de porão, não era porão, era uma sala onde o maestro Felipe Alessio, ajudado pelo Carlos de Campos, fez uma escola de canto para os artistas brasileiros. A dona Abigail estudava La Bohème e até hoje eu sei mais ou menos Bohème. A ópera toda, mais ou menos mais a ópera toda. Se forçar a barra, sou capaz de saber a ópera toda. Que gélida manina, se la lascia riscaldare, cerca che giova, al buio non si trova, ma per fortuna è una notte di luna, e qui la luna la via mo vicina. Eu gostava de esperar. Aspetta, signorina, le dirò con due parole. Eu gostava de esperar. Então, até eu estive em Paris e fui me hospedar num hotel que parecia o cenário da Bohème. Foi um encanto que eu vi. Em Paris, com o cenário da Bohème. Muito bem. Então, a minha apresentação para o público foi no Festival dos Empregados do Teatro Avenida. Teatro, Cine Teatro Avenida, na rua Paissandu. Ou no Largo Paissandu. Naquele tempo, os patrões acreditavam nos empregados, como alguns agora, não são todos. E no fim do ano, ao invés de dar um presentinho, coisa e tal, fazia, um dono de cinema fazia um espetáculo cuja renda era para os empregados fazerem o Natal. Então, essa foi a minha primeira apresentação, cantando Dai nudi piedini le vesti e brandelli, guardava gioielli in un gran magazine, sparruta tremante per crudo rigore, quando è con signore li dici vicino, un ciondolo d'oro, un ciondolo d'oro. Era uma cantada que um sujeito italiano bom, passava na menina e tal. Eu aprendi essa música e daí eu fui contratado para a companhia do Sebastião Arruda, em Campinas. Mas você ainda, a dona Abigail tomando conta de você, né? Dona Abigail tomando conta de mim. Era sua tutora, né? Era minha tutora, mas quem me levava nessas viagens era um senhor chamado Gonçalves, que era ponto da companhia. E a ordem era chegar no hotel, tirar a roupa da mala e dar para passar. Mas apareceu um estrupício na minha vida chamado, hoje em dia, Bob. Aquele que faz aquele negócio, Oleri. Bob Nelson. Ele era pequenininho também, botou a cara assim na porta e disse, oi. Eu disse, oi, né? Vamos brincar? Digo, vamos. Pronto. Aí, quando o senhor Gonçalves chegou, mandou passar a roupa? Não. Eu fui brincar, porque eu não costumo mentir muito, não. Eu minto às vezes. Aí, foi brincar. Ele já veio com uns copos na cabeça. Me deu uma surra do tamanho do bonde, eu fiz aquela estreia com a cara toda inchada. A mãe da Isa Rodrigues é testemunha disso. Paulo Rodrigues é o pai do Paulo Rodrigues, é testemunha disso. Mas o que aconteceu com você, Otelo? Aconteceu que eu levei uma surra. E ele tinha levado a surra mesmo, pronto, acabou-se. E daí eu comecei a minha vida artística, porque em seguida o Oduvaldo Viana, pai, me chamou para São Paulo para fazer a apresentação de uma companhia negra de revistas. Isso em 1926, aí eu me lembro a data. 26. Você tinha 11 anos, né? Pois é.
15 para 26. 26, foi 26. É, 11 anos. Aí eu fiz a apresentação que terminava assim, um espetáculo, que tinha essa frase, um espetáculo de mulatas, cor de burro quando foge, e terminava dizendo, vai começar a Inana, e começava o espetáculo. Era uma companhia inteiramente de negros. A peça tinha sido escrita por um negro chamado De Chocolat, que não foi para São Paulo porque ele bebia muito, ele apanhava o dinheiro na bilheteria, ia tomar champanhe. Ele tinha vindo de Paris, estava acostumado com as coisas de Paris e tal, e fez uma companhia. A companhia estreou aqui no Rio com grande sucesso, foi para São Paulo. De São Paulo, fez uma turnê pelo estado de São Paulo, chegou em São Paulo, chegou e veio para o Rio. Daqui do Rio, a companhia parou uns tempos. Nesse meio tempo, eu fiquei trabalhando em variedade no Cine Teatro Central, que era ali na Avenida Rio Branco, onde hoje é a Caixa Econômica. Você veio para o Rio com essa companhia, então? Eu vim para o Rio com essa companhia. E eu entrava vestido de smoking ou de casaca, uma paletinha, ou então com o cabelinho cortadinho e tal, com uma margarida no peito. Eu adoro margarida porque margarida me lembra a minha infância, a flor margarida. Otelo, perdoe, eu agora me lembrei, nesse exato momento, não estava nem pensando nisso. Uma pergunta, havia muita dificuldade, quer dizer, para o artista sobreviver, quer dizer, não tinha televisão, o rádio era uma coisa nova, tinha teatro praticamente, né? Teatro. Eu digo, havia dificuldade que hoje, mais do que hoje, Otelo? Havia tanto quanto hoje ou mais. Porque eu me lembro que enquanto a dona Abigail estudava canto, para a gente se sustentar era um sacrifício. A dona Isabel tinha várias pessoas amigas da família ou amigas dela, e ela ia a essas pessoas e pedia, às vezes, 5, 10 mil réis para comprar de madrugada pão italiano, e chegava em casa, fazia café, e a gente tomava café com pão. Nós morávamos na rua Lava Pés. Mas a dona Abigail, nesse meio tempo, ia me ensinando monólogos, ia me ensinando canções. Eu aprendi essa coisa que eu cantei, esse Tion Doloroso, com a dona Abigail. Aprendi uma outra canção, A Mulher Brasileira, foi gravada pelo Jaime Costa, e aprendi. El perdón le pedía de haberlo yo traicionado y el de pesar se moría. Tudo isso eu aprendi criança. Falar italiano, falar espanhol. Não aprendi a falar alemão porque ninguém veio para me ensinar espanhol. Tinha um alemão lá no meio da truque. Agora, grande Otelo, quando você sentiu pela primeira vez um sucesso mesmo? A primeira vez que eu senti um sucesso para valer, em teatro, foi O Tabuleiro da Baiana, isso em 1937. E em cinema foi... Aí você tinha 22 anos. É. E em cinema foi no Macunaíma, que eu senti... Não, não foi no Macunaíma, foi no Moleque Tião. Eu senti o sucesso. Moleque Tião é de que anos? Lembra mais ou menos? Moleque Tião é da década de 40, eu não posso precisar o ano. Quem fez o filme, meu Deus? Moleque Tião foi feito pelo José Carlos Burgo. E argumento de Alinor de Azevedo. Eu me lembro do seu Alinor, uma das pessoas bacanas. Mais inteligentes que eu conheci. Uma beleza de pessoa. Grande boêmio. É mesmo. E eu acompanhava ele, e ele me acompanhava. Porque a primeira cachaça que eu tomei na minha vida é porque a mamãe era cozinheira e só cozinhava com uma garrafinha de cachaça do lado. Pra fazer o tempero. É quando acabava, ela mandava buscar. Então numa dessas eu fui buscar e provei. Provei e gostei. Agora, profissionalização. Você começou a ser, vamos dizer, um profissional a partir de quando? Eu comecei a ser um profissional a partir de 1935, quando eu fiz a minha primeira carteira profissional na censura. Eu me lembro que o encarregado de fazer a minha carteira profissional chamava-se, eu não vejo há muito tempo, Walter de Melo, se não me engano. Foi quem fez a minha primeira carteira profissional em 1935. Mas você não tinha problema de ser menor, não, né, Otelo? Você tinha 10 anos, né? Não, o negócio foi o seguinte. Eu vim para o Rio e foi preciso licença do juiz de menores para eu trabalhar.
E aí o Jardel me profissionalizou. Jardel Gerglos. O pai do Jardel Filho. O pai do Jardel Filho. Me profissionalizou numa peça chamada Gol. Que aí então... Porque quando eu estive aqui no Rio, no Teatro República, onde hoje é a televisão educativa, com a Companhia Negra, que a Companhia Negra trabalhou, por sinal, que foi aqui que eu ganhei o nome de Grande Otelo. Foi aqui que a imprensa me deu o nome de Grande Otelo. Quando eu vim com o Jardel, que ele me apresentou em 1935, ele resolveu traduzir para o inglês esse nome, The Great Otelo. Mas não adiantou nada, ele me botou uma casaca, me deu um dueto com a Nair Farias, e fez orquestração e tal, fez publicidade, divulgou o Negrinho, etc. Mas não funcionou, sabe? Ninguém bateu palma, ninguém abriu a roda, ninguém grita Salve a Bahia, senhor. E foi na última peça dele que eu consegui alguma coisa. Vocês vão saber agora por que foi que a dupla Oscarito Grande Otelo deu tão certo. Eu não sei se isso tecnicamente vocês vão julgar ou se isso aconteceu comigo. Eu trabalhava lá no Teatro João Caetano e o Oscarito era primeiro ator. Houve um esquete, uma cortina, em que o Oscarito conquistava uma dona. A dona era casada e era surpreendido pelo marido. Aí o marido, que era o Manuel Vieira, fazia uma opção de ameaças, não vamos sair daqui. Se saírem daqui, eu vou matar todo mundo e coisa e tal. Não esperem aqui. E entrava e voltava com três meninas, três ou quatro meninas. Uma das meninas era eu, vestido com um vestido branco, com bolinhas vermelhas, um laçarote do mesmo jeito na cabeça. Quando eu entrei, o público viu aquela figura na peça estupenda, que foi uma das últimas, caiu na gargalhada. Eu, quando vi que o público estava rindo de mim, o meu instinto natural de ator... Hein? Claro! É pra mim, isso que eu quero falar, é comigo mesmo! E aí, me serviu, Oscarito se perdeu, Anitta Sorrento se perdeu, e pronto, e eu roubei a cena toda. Roubei a cena toda e ganhei uma tabela. Tabela é a ordem de serviço de teatro enorme. O ator deve respeitar o cabeça de quadro. O senhor, o Grande Otelo, hoje está multado por causa de... A tabela era ortodoxa, né? Você quebrou aquela coisa. O sucesso leva uma bronca. Eu quero ter uma coisa... Não é isso, Estepão. Você é novo. Você não entende uma coisa. Porque eu vim trabalhar na Lola Moreno, por exemplo. Eu encontrei dois atores que hoje estão aí fazendo sucesso, que um é aquele gordinho que trabalha naquele Caram, e o outro é aquele que trabalha na novela das sete. Eu trabalho na novela das sete, que faz o marido daquela menina toda empolada. Oi? Toda empolada. Então, vocês têm a vontade de querer entrar e coisa, como eu tive. Claro. Em 1975. Mas é natural. Agora, Otelo, então, você atrapalhou tem uma coisa. Oscar, hoje eu sinto que vocês me atrapalham. Não, mas Otelo, você... Otelo, você caramba, tem uma me atrapalhou coisa. Pra burro na novela, na peça você... Lola Moreno. Não, mas Otelo, você tem uma coisa que isso daí é importante. A gente está falando com o diretor, quer dizer, a gente imagina a cena mais ou menos está escrita, quer dizer, ela está implicitamente solicitada no texto, quer dizer, você pode criar de uma maneira ou de outra. Agora você tem uma coisa que isso é maravilhoso, isso é o que eu queria te falar, que isso pra mim é que caracteriza os grandes atores. Não é o fato, às vezes, que você me disse que me deu problema, não decorou ou chegou atrasado. Não importa. Eu acho que importa é o que sai, no caso, na televisão, na telinha. No cinema, no telão e no teatro, no palco. Você tem uma coisa que é maravilhosa. Você surpreende na hora de fazer. Surpreende, quer dizer, por mais que você imagina que vai sair bem, que você faz as duas coisas muito bem, você faz a quem o que você surpreende. A quem ou além? A quem? Além, exatamente, além da nossa expectativa. Porque é um negócio de surpresa. Eu mesmo vi uma cena agora, me parece que foi segunda-feira, na novela, na Mandala, que te convido para sair, que tu faz bem assim, eu não quero sair, vai vocês, não sei o quê. O que passou no ar, não sei quando foi gravado isso. E no final tinha uma cara tua. Ah, sim, eu não quero sair. Era para ir na festa do Carrado. Exatamente, eu não quero ir na casa desse sujeito, não. Sabe? E no final a tua cara, quer dizer, é um negócio absolutamente surpreendente. Quer dizer, tá bom, eu vou. Fazer uma cara marota, assim, pra aprontar alguma coisa. Esse tipo de coisa. Eu detesto, a coisa que eu detesto é ficar mesmo. Sozinho. Porque acontece uma coisa, Walter. Eu não decoro na hora, mas depois eu fico com a coisa na cabeça. Não, e Otelo, isso daí é que é fundamental, né? Quer dizer,
É a mesma coisa, porque se você vai ver um filme ou uma peça ou qualquer tipo de espetáculo de carta marcada, se eu sei o que é que vai acontecer a priori, isso me irrita profundamente. Como me irrita quando eu vejo o cara abrir o plano, porque aí mostra a porta e digo, já vai entrar alguém. Aí depois, como é que você adivinhou? Porque fica meio dentro do óbvio. E essa surpresa da coisa é que é o gostoso, né? E nós somos polivalentes brasileiros, a gente já adivinha o que vai acontecer. Você sabe que eu adivinhava os filmes americanos quando era criança? Eu discuti filmes americanos com o Orson Welles. Filmes antigos, do Art Gibson, do Art Accord, essa coisa, porque ele era um profundo conhecedor do cinema. Então a gente ficava dizendo quem eram os atores, de que ano foi, coisa e tal, porque eu era mais novo. Isso foi em 42, então a gente ficava discutindo lá na Cinédia. Mas, onde é que eu estava? Nós estávamos na tua estreia aqui no Rio. Pois é, a minha estreia aqui no Rio foi muito badalada. Oscarito, como nasceu, por que deu certo a relação com o Oscarito. Você foi pra tabela. Eu aí fiquei com medo do Oscarito, de quando eu trabalhar com esse moço em cena, eu não vou me espalhar muito não, porque dá bode. Não, vai pra tabela. E quando vieram os filmes, eu às vezes combinava com ele. Outras vezes, eu me omitia e deixava ele. Então, casou muito bem, deu tudo certo. A dosagem deu certo. Por isso é que os filmes meus com os caritos ficaram até hoje. Como é que foi o cinema pra você? Como é que começou o cinema? Eu vi um filme do Charles Chaplin e do Jack Coogan, O Garoto. E aquele garoto me impressionou, porque eu usava o boné assim. Porque o Jack Coogan no filme usava o boné assim. Então aí me impressionei com aquele garoto, eu disse, não, eu sou capaz de fazer aquilo que aquele garoto está fazendo e se Deus quiser eu vou fazer. Eu sempre disse, se Deus quiser. É um hábito brasileiro, claro, né? É um grande mérito que você continua a vida, o Jack Coogan terminou prematuramente, porque ele era apenas um... Não sei se ele morreu não, mas ele tem aparecido. Mas ele seguiu a carreira de ator como adulto, não tem aparecido como policial. Não, por exemplo. Então eu disse que eu ia fazer aquilo. E na primeira oportunidade, que eu achei que foi em 1935, houve uma coprodução argentino-brasileira que se chamou Noites Cariocas. O galã do filme era o Carlos Vivan. E a mocinha do filme era a Lódia Silva, mulher do Jardel e mãe do Jardel Filho. E eu cheguei no estúdio, eu era para fazer um primeiro filme, Favela dos Meus Amores. Mas eu fui à reunião, esperei 2 horas, não apareceu ninguém. Aí contrataram um outro, chamado Mingote. O Alencar, que está filmando ali, ele me contou uma história mais ou menos parecida com essa, ele ia fazer um filme, falou comigo, não prestei atenção, me deu argumento, não prestei atenção. Depois ele contratou o Cris para fazer o elenco, e o Cris falou comigo, e o Cris queria um dinheiro mais do que eu queria mesmo, né? Ou eu queria um dinheiro mais. E ele não transmitiu isso ao Alencar, e aconteceu que o Alencar me substituiu pelo Wilson Grey. Parecido. Naquela época, em 1935, que foi feito o grande filme Favela dos Meus Amores, esse filme tem uma música que eu nunca me esqueci. Quem se deixou escravizar e no abismo despencar de um amor qualquer, não soube o mundo compreender e a arte de viver, nem chegou mesmo de leve a entender que a vida é sonho, fantasia, desengano, alegria, sofrimento, ironia. Era o samba que era cantado no filme, que é um samba de Eli Barroso. Quando eu cheguei ao Rio, depois eu vi o filme, quem me substituiu foi um ex-colega meu da Companhia Negra de Revista. Aqui em São Paulo. Que se chamava, não, daqui, chamava-se Domingos, mas o apelido dele, artístico, era Mingote. Foi o Mingote que me substituiu numa cena em que está dando banho no Jaime Costa. Você não vai poder ver isso, ou se não viu, não vai poder ver, porque esse filme queimou no estúdio da Carmen Santos, lá na Tijuca, que hoje é estúdio da Herbert Richards e da Globo. Mas acontece que, a primeira vez no cinema, então não fiz esse Favela dos Meus Amores. O primeiro filme que eu fiz era para estar no estúdio às 7 horas. 6:30 eu já estava lá. Eu fiquei das 6:30 até as 6:30 do dia seguinte. E quando já estava arrumando tudo para ir embora, aí
Eu digo, eu não vou fazer nada. Então eu fiz uma cena que foi isso. Eu entrava no camarim, o galã estava se maquiando. E o paletó estava na cadeira, o smoking. Aí eu pegava, dizia para ele, está na sua vez. E pegava o paletó, botava nele, ele vestia, pegava o cigarro, botava no cinzeiro e saía. Eu aí olhava para o cigarro, pegava o cigarro, dava uma tragada, botava no cinzeiro de novo e saía. Essa foi a primeira vez que eu entrei num filme. Claro, foi no filme Noites Cariocas, em 1935. O que mais? Isso já era onde, na esse filme? Já era, né? Esse filme era na Cinédia. Não, na Cinédia. Cinédia. O Ademar Gonzaga também era sócio desse filme. Sim. Agora, Otelo, já que você se referiu há pouco ao Orson Welles, você podia falar mais assim do teu contato com ele? Isso foi em que ano, o Orson Welles no Brasil? As pessoas dão uma dimensão muito grande ao meu contato com o Orson Welles. Eu não sei se é por causa do Orson Welles ou se é por minha causa. É por causa dos dois, né, Otelo? Agora, porque você é uma pessoa importante, o Orson Welles é uma pessoa das mais importantes do cinema americano, e ele veio fazer esse negócio contigo, ele pode ter feito Cidadão Kane, né? Foi. Por exemplo, eu gostaria de te perguntar se você tem conhecimento de um fato. Eu sou morador do Leme, né? Gosto muito do Leme, do meu bairro. E nas crônicas do bairro, fala-se muito de uma famosa briga que teria havido entre o Orson Welles e o Edu da Gaita. Guarda essa pergunta para depois. Você me perguntou primeiro como é que era o meu... É, o teu relacionamento. Bem, o Orson Welles foi o Cassino da Urca. Porque todo mundo que vinha ao Rio de Janeiro ia no Cassino da Urca. E o Cassino da Urca era uma espécie de globo, fornecia artistas, fornecia roupa, fornecia tudo. E ficou combinado que a Urca iria fornecer artistas e roupas. E a Urca forneceu os artistas brancos. Aí tem um negócio meio chato, porque é verdade. E o pretinho que estava lá, que era a estrela da Urca, e que fazia os duetos com minha querida amiga que morreu esses dias, morreu anteontem, Linda Batista. Não foi convocado. Quem foi convocado foram os brancos. Mas, no dia que o Orson Welles foi, eu ia saindo do cassino pela entrada dos artistas, que não podia entrar pela frente, primeiro porque eu era artista, tinha que entrar pela entrée d'artiste, segundo porque eu era preto, não podia entrar pela frente. Aí então, eu ia saindo e o Zacarias Iaconelli, que era o cicerone dele aqui no Brasil, me apresentou a ele, Orson Welles, o gênio, não sei o quê, etc. Eu já estava com os troços na cabeça. Os coróis mesmo, filho. Em vez de dizer alô, yes, não sei o quê, eu disse alô. E fui-me embora. Ah, no dia seguinte, ele começou a filmar em Auma. E... Ele tinha visto o show, Otelo? Viu o show. E viu uma porção de gente lá para filmar e não me viu. E perguntou, cadê aquele negrinho que tem lá na Urca que não veio? Aí mandaram me buscar correndo. E eu comecei a trabalhar com o Orson Welles, fui logo fazendo amizade com ele. Eu sei um pouco de inglês, fui até o terceiro ano ginasial no Coração de Jesus, Salesianos. Então tinha um inglês da escola, how do you do e tal, etc. E vamos embora. E aí o Orson Welles fez amizade comigo, porque eu falava um pouco de inglês. O assistente dele, brasileiro, era o Erivelto Martins. O Erivelto falava comigo e eu traduzia para o Orson Welles. Ficamos amigos e saímos muito. Agora, esse negócio do Leme que você me perguntou depois, eu não tenho nenhum conhecimento. Porque ele ficava comigo, batendo papo comigo, com o Erivelto, até determinado tempo. Depois ele desaparecia e ia para a vida dele. Sabe o que eu estou me lembrando, Otelo? Deve ser daquelas coisas do Edu, porque na época do auge da ditadura, que nós felizmente acabamos de passar e nos livramos, né? O Edu ia para a Fiorentina, sentava e ninguém encanava ele. E todo mundo entrando em cana, quer dizer, já no período até de todo mundo disse, eu fui preso, o Edu falava, e todo mundo, vai tocar gaita, porque perdia ele. Olha que ele encheu o saco do Orson Welles. Porque conta uma história que o Orson Welles foi para uma macumba, ficou 2 dias na macumba. Ficou. Tomando marafa, rapaz. Ficou 2 dias tomando marafa e não parava. Ele, né? Gostava de uma cana. Era chegada. Gostava. Foi o Orson Welles que inventou
a pior bebida que existe por aí. Samba e Berlim? É. Lá na Cinédia. Um dia ele estava tomando cachaça para abrir o apetite, que a gente espera que abriu o apetite. Ele disse, mas não abre o apetite só com cachaça? E mandou uma garrafa de Coca-Cola dentro da cachaça, um copo grande. E mandou para dentro. A negrada... Aqui é válido dizer negrada. Que estava lá ao lado, viu o Orson Welles fazer aquilo. Vamos nessa. Vamos nessa. Mano, ele me falava muito sobre isso. Eu uma vez estava filmando com ele no morro e vi um irmão, se depreende, que é negro também, deitado embaixo de uma árvore, cheio de cachaça, com chapéu assim, né? E pronto, como tem ainda, né? De maneira que eu queria era essa vida sem fazer nada, enchendo, bebendo minhas canas. Então, ele me disse, você não vai poder fazer isso, botou até a mão no meu ombro. Você não vai poder fazer isso porque você é uma pessoa que vai ter muito o que fazer. Exatamente, uma pessoa consciente, ele não era... E aquilo ficou na minha cabeça não, até hoje. Então, quando aparece uma entrevista para o Sindicato dos Escritores, de graça, eu faço, porque... É contra, mas faz, né? Eu sou contra, mas faço. Faço porque, afinal de contas, os escritores no Brasil são muito maltratados. Muito. Os livros não são publicados às vezes o escritor escreve um livro. Eu agora, por exemplo, geral, né? O ator, porque todo mundo fica vendo... Os produtores de cultura. É, você fica vendo as pessoas fazem apologia na televisão, que o fulano está rico, não é nada disso, né? As pessoas trabalham muito. São muito injustiçadas, né? O ator não tem a menor segurança de nada, né? Tá sempre na corda bamba. Tenha ou não tenha talento, não importa. Às vezes, se você vai contar aí o número de atores talentosos que tá sem trabalho, é uma coisa dolorosa, né? Falar nisso, Grande Otelo, quando você começou a viver dos seus ganhos como artista, viver, vamos dizer, condignamente, quer dizer que você não passava mais dificuldades, eu comecei... viver condignamente. A viver no meu salário de ator, na interpretação, quando eu fiz a interpretação, eu cantei junto com uma mulata chamada Del Maia, O Tabuleiro da Baiana. Foi em 1937, no Teatro Carlos Gomes. Aconteceu o seguinte, o Jardel queria apresentar essa mulata, que ele conheceu em Santos, trouxe para o Rio. No Gonzaga, que ele conheceu no Belezinha do Gonzaga, que havia em Praia do Gonzaga. Aí trouxe a mulata, e a mulata, muito minha amiga, me levou para dormir a última noite que passamos em São Paulo, na casa dela. E nesta noite, me deu um banho de ervas, me deu um pijama limpo para vestir, já se preparando para vir para São Paulo, né? Era muito minha amiga, mas não consegui namorar ela, porque... Bonita, né? Era bonita, mas eu tinha um respeito por ela muito grande, então não dava jeito para dar uma entradinha. Mas nem aqui. Então, viemos para São Paulo, Não, isto foi quando nós viemos para a Urca. Jardel trouxe ela sem eu conhecer. Contratou 6 boys, entre eles o Francisco Moreno, que seria interessante para falar disso também. O Francisco Moreno, mas o dinheiro era pouco. E os boys, comandados pelo Francisco Moreno, já fizeram uma greve. Ou paga mais, ou então nós não fazemos. E não quiseram fazer. Eu tinha vindo da Europa com Jardel, isso foi em 1937. Eu fui à Europa em 1975. Isso era 1937, era 37. O Jardel parou um ano com a companhia. E nesse ano que ele parou, foi duro. Foi duro porque eu dormi no banco de jardim, eu dormi na hospedaria. Eu dormi embaixo de escada, eu dormi até na corda. Então não foi nessa tranquilidade que você se tranquilizou, eu acho que você ficou um pouco mais tranquilo no cassino, né, Otelo? Quando nós viemos da Europa, o Jardel parou com a... E às vezes eu cercava o Jardel no Júlio Leiloeiro, o Jardel, quando estava disposto, me dava 5 mil reais. Quando não estava bem disposto, sem dinheiro talvez, me dava 2 mil reais. Então... Então, quando não arranjava nem com o Jardel, nem com ninguém, de madrugada eu arranjava nos cabarés da Lapa, arranjava uns 1.500 para hospedaria, arranjava uns 10 tons para dormir na corda,
Dormir na corda, o que é? Dormir na corda, estende-se uma corda num terraço como esse aqui, e a gente pega, tira o paletó, bota o paletó de travesseiro e deita. E dorme, né? A gente já vem lasqueado e dorme. Aí chega de manhã... Apaga. Chega de manhã, o cara desamarra a corda e a gente cai. É um despertador da gente. Ah, tem muita gente que já fez isso. Tem um samba que fala isso, já dormi na corda. Então... Eu não conheci. Aí eu fiz o tabuleiro da baiana. E o tabuleiro da baiana... Porque ninguém quis fazer, o Jardel me chamou. Porque eu vivia sempre na companhia, na esperança de pegar uma biqueirada. Aí o Jardel me chamou. Escuta aqui, você é capaz de cantar o tabuleiro da baiana? Eu era, já era, mas o que eu ouvia todo dia o ensaio. Mas eu botei uma banquinha. Artista bota sempre uma banca. Claro, claro. Aí, quando eu tava nessa de dormir na corda, o tabuleiro da baiana explodiu. Naquela época, trisar um número na revista, porque havia revista, era o... Uau, era uma grande coisa. E o Jardel aí, no dia seguinte, me autorizou a procurar uma vaga. Eu procurei uma vaga, que foi na rua Carlos Sampaio. Nessa época, eu estreiei também como literato. Deve ter na revista Vamos Ler um conto meu. Nos arquivos da Vamos Ler, que eu ando procurando esse conto para entrar pro seu clube e não consigo. Ah, depois vai receber a proposta de admissão. Mas viu? Então, eu arranjei uma vaga e já tinha cama. Cama e tinha comida também e tal, etc. Aí o Jardel disse, você vai ganhar R$400 mil por mês. Eu, era dinheiro para burro, R$400 mil por mês. Mas esses R$400 mil, eu já estava acostumado a ir para Lapa, beber cerveja no cabaré Primor. Com os R$400 mil melhorou ainda. Eu aí passava nos arcos, tomava um copo de cachaça, um copo, esses pequenos. E quando chegava no cabaré, a primeira cerveja eu já ficava legal. E aí então comecei a ganhar dinheiro com a minha profissão, com os R$400 mil. Quando fomos para São Paulo, eu passei para R$600 mil. E depois na Argentina, eu não me lembro, daí nós fomos a Santos, fomos ao Uruguai e fomos à Argentina. E eu não estou me lembrando quanto é que ele me pagava, não. Quais são as tuas recordações, assim, ou os pontos culminantes, assim, dessa tua primeira viagem à Europa, que foi em 35 ou 36, né? Foi em 35. Você foi como com a companhia. Teve um ponto culminante, sim, teve um ponto culminante. Acontece que nós trabalhamos no Teatro Tivoli, em Barcelona. Já tínhamos trabalhado em Portugal, viajamos de trem, fomos para a Espanha. Isso é antes da Guerra Civil? Antes da Guerra Civil. Aí então, fomos para o Tivoli. Trabalhamos no Tivoli. Quando chegamos no Tivoli, eu, pelas conversas dos funcionários de teatro, maquinista e coisa e tal, eu vi que eles defendiam muito quem ganhava pouco. E eu ganhava 7 pesetas. Podiam ligar 15, né? Que era melhor. Eu tinha que pagar 3 da pensão e sobrava 4. O vinho era bom e eu não podia tomar o vinho que eu queria. E tinha as butifarras, isso já em Barcelona. Butifarra é um sanduíche, era naquele tempo um sanduíche que era muito gostoso e que a gente comia tomando vinho. Inclusive, nesse tempo que eu estive na Espanha, em Barcelona, eu vi uma revista em quadrinhos que descrevia o Brasil. Brasil, capital, Buenos Aires, América do Sul. É uma terra onde as características principais são: os senhores ficam deitados embaixo de palmeiras e os negros ficam abanando os brancos. Era essa a descrição que tinha do Brasil na revistinha infantil na Espanha em 1935. 1936 já, que nós chegamos no princípio de 36. Aí eu trabalhava na companhia do Jardel. Ah, estou te contando que em Barcelona eu via que os funcionários do teatro defendiam muito quem era pobre, quem ganhava pouco. Aí eu comecei a falar para eles, eu estou ganhando só 7 pesetas. Vocês não acham que é pouco? Eles disseram, é pouco sim, você trabalha e tal, ganha pouco, ganha só isso. Nós não trabalhamos mais se o Jardel não pagar mais a você. Aí armou o bolo. Na hora do espetáculo, eles não quiseram trabalhar.
E o espetáculo atrasou uma hora, até o Jardel meter uma papulina lá nos caras. Já aumentou? Não, não. Ele não aumentou coisa nenhuma. Ele aumentou os maquinistas. E ele... Eu não era grande sucesso naquela época, estava começando. O grande sucesso naquela época foi o Silvio Caldas. Quando ele voltou, ele cantou até um samba. Voltei, estou aqui, o que é que há? E ninguém vai me incomodar, porque eu sou mesmo da orgia. Andei em Portugal, viajei em toda a Espanha, mas não era bem isso que eu queria. Foi o samba que ele voltou cantando. E ele cantava, me admiro é você, chora porque alguém me deixou. Quem é da orgia não chora quando perde um falso amor. E você chorou, bom. Ele cantava isso no espetáculo. Voltou aqui cantando outro. Voltei, estou aqui, o que que há? Mas aí houve um bolo. Que me pegaram, não queriam mais trabalhar. E o Jardel não tinha dinheiro para me mandar embora. O Jardel me ameaçou de me mandar embora da companhia duas vezes. Você ficou amigo do Jardel? Do Jardel? Do Jardel? Do Jardel? Do pai? É, rapaz, eu dou pela uma, eu dou uma sorte danada, porque eu passo mil e uma atrapalhada, mas a pessoa não briga comigo. Não, mas ele também, poxa. Bom, ele... Ele não era o bonzinho contigo, né? E ninguém é bonzinho com ninguém. No fundo, ninguém é bonzinho com ninguém. Então, eu fui pra Valência, e em Valência eu fiz outra atrapalhada, eram as Falhas Valencianas. Nas Falhas Valencianas, durante uma semana, tem touradas e vendem umas bombinhas e tal, etc. A gente soltava na rua, né? Mas eu comprei umas bombinhas e soltei no palco. É uma outra tabela grande. Eu ganhei várias tabelas. Essa tabela, a primeira foi a do Oscarito e a que eu prestei atenção é essa outra, que eu soltei bombinha no palco. Mas é porque a gente só comia na Espanha tomando vinho. E eu já fui pro teatro meio sem compromisso. Toda vez que eu bebo, eu fico sem compromisso. Mas eu queria que eu falasse dela. Então... Deixa ele. Você queria que eu falasse o quê? Depois, mais tarde, eu gostaria que você falasse. É, porque a gente tá sempre volta e meia, passa bebida. Eu tomei uma cachaça, eu tomei isso. Eu queria que tu fizesse, assim, dentro da tua carreira artística, dentro da tua vida toda que você viveu, esse lance da bebida, que é uma coisa que marca. E hoje, antes de vir pra cá, eu lembrei do Fregolente, que me dizia que o ator pode ser mau caráter, pode ter todos os defeitos possíveis, ele dizia para mim. Agora, cuidado, porque a bebida ninguém perdoa. É, a bebida ele ninguém perdoa. Não é, Stepan? É. Hein? Bom. Então, o que que eu tava? Então eu soltei bombinha no palco, coisa e tal. Isso são dois patos pitorescos que eu me lembro na Espanha. E me lembro também da feijoada que o Silvio Caldas promoveu na Cage Conde de Assalto. Ah, ele estava se apresentando ele lá? Tava, né? Não, ele estava, tanto que eu te disse as músicas que ele cantou. Na mesma companhia. E o Silvio Caldas fez uma feijoada e convidou os amigos mais chegados dele. O Silvio Caldas sempre foi um grande amigo meu. Eu conheci o Silvio Caldas na Lapa, no Café Clube, ali em frente aos Arcos. Eu acho que não existe mais esse café. Quando me apresentaram o Silvio Caldas, que assim, Silvio Caldas, eu era fã do Silvio Caldas. E na minha turnê que eu te falei, que eu fiz pelo interior de São Paulo, não te falei, aliás, porque antes de ser tutelado pela família Queiroz, que eu também não te falei, eu fui tutelado pela família do professor Queiroz Filho, que foi deputado, presidente do Partido Democrata Cristão. Antes de ser tutelado por essa família, eu fui tutelado pela família do Miguel Max. E me perdi. Mas vou me achar. Com relação ao Silvio Caldas. E viajando pelo interior de São Paulo, em Piracicaba, me lembro bem, um dos meus maiores sucessos foi aquela valsa. Dentro da alma dolorida eu tenho um Cristo teu, meu amor. Chama-se Mimi. E sem Mimi, morrerei. E era a criação do Silvio Caldas. Então eu... Viu o Silvio Caldas e... Silvio Caldas, plena madrugada, canta Mimi pra mim. E ele cantou. Só um parênteses, é o maior cantor brasileiro, na tua opinião? Entre ele e o Orlando Silva, com quem que você ficava? Eu fico com o Silvio Caldas. Porque o Orlando Silva é mais ou menos um discípulo do Silvio Caldas. O Silvio Caldas surgiu antes com Faceira. Foi num samba de gente bamba. Que eu te conheci, passei, fazendo visagem, passando rasteira. Era um samba bem carioca. Mas, viu,
E então o Silvio Caldas cantou. Daquele momento em diante ele passou a ser meu amigo. Depois ele entrou na Companhia do Jardel, foi para a Europa junto com o Silva Filho, fazendo dueto com o Silva Filho, ou trabalhando sozinho, o Silva Filho também trabalhando sozinho. E na Europa ele me protegia. Na Espanha ele me protegia. Eu estava sempre junto com o Silvio Caldas. A única vez que eu não fiquei junto com o Silvio Caldas, eu fiquei junto com o Raimundo Sozoff. O Sozoff é um coreógrafo bicha. Que hoje tem coreógrafo que não é bicha. Alguns, mas tem. Naquela época coreógrafo era bicha. E o Sozoff estava sem dinheiro e eu também, claro, eu ganhava 7 pesetas. E fomos num café e o Sozoff armou um golpe. Disse, você ficar sentado aqui, eu tô vendo que aqueles caras lá na outra mesa estão olhando muito para você. Eu vou lá e digo que você é bicha. E eles têm que me pagar adiantado. E quando eu fizer um sinal para você, é que eles já me pagaram. Aí você sai correndo. Yeah, onde foi isso? Em Barcelona, na casa de Conde de Assalto, lá onde nasceu a Riqueta Brieba. Oh. Bom, então foi dito e feito, claro que eu saí correndo porque. Ele rachou a grana. Agora, eu não me lembro. Grande Hotel, depois dessa viagem, você teve muitas outras vezes na Europa? Eu estive na Europa depois, em 1963, em Portugal, no Carnaval. Carnaval interessantíssimo, porque a gente entrava em cena e eles jogavam as bolinhas de serragem na gente. Eu aí jogaram tanto que eu peguei e comecei a jogar também neles. E aí me dei muito mal, porque tinha um cômico lá brasileiro, já tinha feito um filme comigo, foi o Baronesa Transviada, comigo e a Dercy Gonçalves. E ele foi para Portugal e se estabeleceu em Portugal e fazia sucesso. Eu tinha que entrar depois dele. Ele, como era convidado pelo direito, devia entrar, fazer 2, 3 números no máximo e depois deixar que eu me apresentasse. Não, ele fez 7 ou 8 números humorísticos. Eu aí, como é que eu ia? Eu entrei depois dele. Quem era o Badaró? Badaró. O Dair Badaró. Eu entrei e vi que o primeiro número. Não, mas você. É o segundo não número. Tinha, não. Eu aí parei e disse: senhoras e senhores, no Brasil nós temos uma coisa chamada escola de samba. Escola de samba faz sucesso no carnaval, mas durante o ano tem os dramas das escolas de samba. E um desses dramas de uma escola de samba, eu vou trazer para vocês. Eu sou um humorista, sou um cômico, mas eu de vez em quando faço este número diante de uma plateia tão seleta quanto a plateia que está aqui no Monumental esta noite. É o monólogo A Morte da Porta Estandarte. Eu tenho aqui colegas meus, músicos, só preciso de bateria e piano fazendo um ritmozinho atrás. Este ano eu não vou sair. A escola que vai sem mim. Eu não quero nem ouvir o ruído do tamborim. Eu sei que a escola está preparando uma batida legal. As cabrochas estão enfeitando o pandeiro com fita. Sandália com guiso para a marcha da escola ficar mais bonita. Está tudo igualzinho o ano passado. Mas eu não vou sair. Não vou sair. Eu não me lembro, mas eu contava uma história da Estela. Estela era minha mulher. E num dia houve uma batida no morro e deram tiro e mataram a Estela. E a Estela estava grávida e perdeu o barrigudinho. Ela tinha me prometido um barrigudinho. Um dia eu vinha de longe, ela gritou, Barcãozinho, chega aqui. No que eu cheguei mais perto, ela disse, nego, eu vou te dar um barrigudinho. Eu dei pulo de alegria, rodei feito um peru, brincando, disse para ela, nega, cegonha de crioulo não é cegonha. É o urubu. Eu chorei, ela chorou, eu rodei, mas houve uma batida no morro, deram um tiro, a Estela morreu. E eu fiquei sem o meu barrigudinho. É por isso que este ano, você imagina lá em Portugal, querendo ganhar o público, como é que foi, né? As lágrimas, eu fiz a cena toda e foi uma beleza e eu ganhei palma de pé. Sucesso, né? Isso é lindo esse momento. É lindo, né? E nesse mesmo ano, Ari Barroso morreu. O Ari Barroso morreu e eu fiz uma parada e pedi à plateia
que ouvisse a maior música de um dos grandes, se não o maior compositor brasileiro, Aquarela do Brasil, cantada por uma cantora chamada Helena de Tal. E então fez a parada. Os portugueses ficaram todos de pé e ouviram. Brasil, meu Brasil brasileiro. Isso era festa de carnaval, hein? Era festa de carnaval, cantaram Aquarela do Brasil, porque o Ari Barroso morreu no carnaval. É. Agora, Otelo, ainda me referindo a esse bloco que nós estamos falando, o teu primeiro contato assim, com o que se chamaria hoje de consciência política, consciência sindical, problema salarial, essas coisas, a primeira vez que você tomou contato com isso foi em Barcelona, nessa ocasião, lá dos técnicos que acontece que eu tive um colega no colégio que, em 1933, ele tinha a mania de dizer: bandoleiro às armas! Chamava-se Odílio de Moura. E ele me falava muito sobre a ideologia de Luiz Carlos Prestes. Então, conversando comigo, ele me conscientizou, já garoto, nesse aspecto do comunismo. É tudo dividido, cada um por si, coisa. Não é bem isso. Não é bem isso. O comunismo, atualmente, está numa fase que uma fase de expansão pelo mundo afora, porque aquilo que o Josué escreveu, não sei se foi o Josué Montella ou outro, Josué de Castro. Geografia da Fome. Josué de Castro. É uma coisa que está aí agora, no momento. É. Então, hoje em dia, o comunismo, através da perestroika, está se abrindo através do Gorbachev, etc. Mas na época do Prestes, o comunismo que nós conhecíamos era tomar do rico para dar para o pobre, que foi o início também na Rússia. Então ele me conscientizou sobre esse aspecto, nas linhas gerais, de tudo que ele falava, porque o pai dele era comunista, ele ouvia o pai dele falar. E ele então se entusiasmou com o pai e transmitia para mim. Então quando eu cheguei na Espanha, eu era pobre e o Jardel era rico. Estava na hora. Bandolei nas armas. Mas isso é que eu tenho. Mas você, ao longo da sua carreira, sempre foi ligado também à causa social, não? Não é bem ligado à causa social, porque eu não sou filiado a nenhum. Eu fui filiado, sim, ao PTB, segundo consta, que eu não tenho certeza, que eu não me lembro. Eu fui um jovem muito levado, então não me lembro quando eu me filiei. Saldanha diz que eu me filiei e que ele queimou as fichas todas em determinada época. Mas acontece que eu ia muito ao Vermelhinho também, na década de 40. Foi um troço que você não pegou, mas muitos que vão dar esse depoimento talvez falarão do Vermelhinho. E o Vermelhinho era um reduto daqueles que professavam a doutrina que, no fundo, vem a ser uma doutrina socialista. E eu acho que eu sou socialista de nascença, porque eu acho sempre que o que está embaixo merece uma mãozinha para vir para cima. Porque nós precisamos nos unir todos a fim de que possamos, enfim, construir um mundo que vale a pena viver nele. Eu sempre pensei isso. Desde o meu tempo de garoto, eu vendia meus jornais e dividia o dinheiro com os garotos que não tinham nada, porque eles jogavam futebol comigo, brincavam comigo, eram meus amigos. E, no fundo, eu acho que todo mundo é meu amigo. E eu procuro ser amigo de todo mundo. E as relações suas, se é que existiram alguma vez, com aquele que o nosso querido amigo comum Talarico chama de Dr. Getúlio? Aí foi que eu tomei conhecimento do PTB, o conhecimento sério do PTB, porque eu fiquei amigo admirando o Dr. Getúlio Vargas na Revolução de 30. Fiquei admirando o Oswaldo Aranha na Revolução de 30. Porque eu fiquei admirando, sabe por quê? Porque eu passei por um decreto. Eu passei por um decreto. Hoje eu estou meio com raiva, porque tendo passado por decreto, me faltou alguma coisa. Matemática, por exemplo, eu não sei nada. E principalmente dessa matemática que anda aí. A matemática do cruzeiro, do cruzado. Eu não entendo a matemática do cruzado. Eu não entendo a caderneta de poupança, eu não entendo o Gold Invest, apesar de investir no Gold Invest, porque eu tinha dinheiro naquela hora, eu investi. Não sei se isso vai dar certo ou vai dar errado.
comprei ações de uma companhia de aviação que faliu e eu tive que pagar em juízo. Era a NAB, Navegação Aérea Brasileira. Matemática eu não entendo nada. Naquela época eu fiquei fã do Getúlio, fiquei fã do João Neves da Fontoura, fiquei fã do Oswaldo Aranha. E o Oswaldo Aranha, um dia eu estava no teatro, me prometeu que se ele fosse para a América do Norte, ele me levaria para a América do Norte. Ele foi e nunca me levou. Bom, aí o Talarico conversando comigo, e eu conversando com o Talarico foi meu colega de colégio. Então, conversando com ele conversando comigo, e ouvindo as conversas do Talarico, e ouvindo os movimentos que ele fazia, movimentos políticos, eu acho a política dele boa. Acho a política dele, se não a melhor, uma das melhores políticas do Distrito Federal. Desde o princípio que o Talarico, por exemplo, no momento agora, preconizou Saturnino Braga no governo do Rio de Janeiro. E agora está se falando em Saturnino Braga para a presidência da República. Então, o Talarico, eu sempre tive um mentor político. Eu acho que a gente, quando quer prestar de leve que seja atenção à política, a gente deve conversar com quem sabe a política a fundo, entende? Então, eu conversava muito com o Talarico, pedia muitas informações, ele sempre me deu, ele sempre achou que eu poderia entender. Trabalhei nos comícios das primeiras eleições que ele se candidatou. Ele foi eleito duas vezes, foi eleito uma vez federal. Ele foi quatro vezes, eu acho. Não? Eu trabalhei com ele duas vezes. Trabalhei no reduto dele lá em Campo Grande, trabalhei em outros lugares, Marechal Lermes, essa coisa toda. E é uma amizade que vem da infância, vem do tempo de garoto. E uma das últimas eleições, que o voto era vinculado, eu não votei nele porque eu tinha que votar no mesmo candidato. Do mesmo partido. E ele era do PDT. Eu não gosto do jeito que o Brizola governava. Eu não poderia governar. Achei que ele fez um bom governo no Rio Grande do Sul. Mas aqui no Rio de Janeiro, a não ser os CIEPs, que foi uma grande coisa, ele estava muito, continua muito ansioso pela presidência da República. E essa ansiedade, na minha opinião, é uma coisa que atrapalha muito. Então, estava no auge do meu desentendimento do governo do Brizola. Foi um desentendimento, afinal de contas, talvez. E votei no PMDB, onde eu continuo mais ou menos chegado ao PMDB. Agora que eu estou pensando no PSB, que é o Partido Socialista Brasileiro, por causa de um conselho que eu recebi de uma pessoa que podia me aconselhar. Então, não votei no Talarico. E aí ele bancou que ficou zangado comigo. Mas já me convidou para ir na casa dele, eu não fui. Ele foi prestigiar o meu show no Scala. E eu cumprimentei, parei o show para cumprimentar ele. E tal. O que eu estou achando é que nesse 19 de abril, por exemplo, há algum tempo ele vem meio encolhido. Até estive conversando com você. Estive dizendo para você que ele acha você um dos maiores valores do Brasil, como escritor, como autor e como político também, né? Porque todo brasileiro, no momento, está sendo político. É. Direta já! Grande Otelo, nós temos agora mais três participantes nessa entrevista do Projeto Perfil. Temos aqui os atores Cosme dos Santos e Jorge Coutinho, que é também diretor teatral, e também o diretor e autor teatral, João das Neves. Que está me apertando o crânio no momento. Eles certamente estão loucos para te fazer uma pergunta, de modo que eu vou começar por aí, pelo Jorge Coutinho, que parece que tem um compromisso a seguir. Não, o meu compromisso é com o João das Neves, que está aqui do lado. Então a coisa fica mais fácil. Não, eu perguntaria ao Otelo o seguinte. Como é que ele vê os atores jovens, atores negros, já que está aí o Cosme, que foi meu sobrinho no assalto ao Tempo Pagador, né, garotinho de 3 anos de idade, né, no assalto, onde o Otelo tinha uma participação magistral dentro daquele filme Assalto ao Tempo Pagador. Como é que está vendo essa geração de atores jovens, negros, né, e conselho para essa rapaziada que está começando agora, porque de repente tem muita cobrança em cima de você, Otelo, eu sei que o pessoal te cobra muito. Quer dizer, porque você é o pioneiro, você é a pessoa que começou isso tudo, que está abrindo, né, caminho aí para a gente. Os negros, eu acho que eu situacionei a coisa, porque já vinha o Apolo Correia.
Apolo Corrêa, eu sou depois do Apolo Corrêa, que foi um ator que marcou muito numa peça chamada Canção Brasileira, apenas com uma coisa que na época se achou muito interessante. Ele subia num caixote e dizia: peço a palavra! Então eu vim depois do Apolo Corrêa. Porque nego naquele tempo não tinha direito à palavra. E o Aguinaldo? Ah, sim, o Aguinaldo de Timóteo. Aguinaldo Camargo. Aguinaldo Camargo, eu contracenei com ele no cinema. Uhum. E contracenei com ele no cinema, vou te contar por quê. Porque eu senti que o Aguinaldo Camargo era um ator muito bom. E ao mesmo tempo eu senti que era uma ameaça para mim. Que é natural, a gente é humano. Então eu comecei a fazer um lesing, esse troço que a gente bota uma notícia para dar um negócio que a gente quer, às vezes dá, às vezes não dá e tal. O Aguinaldo Camargo tem medo de filmar comigo. Ele mordeu a isca. Mordeu a isca e aceitou fazer um filme comigo na Atlântida, que foi o primeiro filme que tratou do preconceito racial. Ele era criado por uma família branca e nessa família tinha uma moça. E ele se namorou da moça e queria se casar com ela. Ora, o pai de criação dele, quando teve ciência disso por ele mesmo, o ator, o personagem, que ele queria casar-se com a irmã de criação, olhou para ele e disse: mas isso é um absurdo, um absurdo. Um branco, uma branca casar com um negro. Foi tratado assim naquele filme, naquela época. Eu não me lembro que época foi, mas foi tratado assim. Depois se tratou mais do problema da cor, do negro, com muito mais expansão e tal. E então eu vi todas essas coisas. Eu já contei para eles aqui uma imagem que tinham do Brasil no exterior. Os brancos ficavam debaixo dos coqueiros, os negros ficavam abanando os brancos e tal. E várias outras coisas. Uma vez que eu fiquei das 7 horas da manhã de um dia até 7 horas da manhã do outro dia para fazer a primeira cena do filme Noites Cariocas. Então, o que você perguntou mesmo? Era isso que eu queria estender. Só um conselho aos atores jovens, você que tem aos atores jovens, de um modo geral. De um modo geral, porque aí já nós estamos num período em que... Não, eu não costumo gostar muito quando diz o ator negro. Perdão, quando eu falo ator negro, Valtinho, fico muito chateado. Eu não gosto. Porque ator é o ator, não tem cor. Não é amarelo. O negro não é mais marginalizado. O ator já é marginalizado. O Stepan já deu vários beijos lá em televisão, já foi galã. E eu sou tão bonito quanto o Stepan, não tive essa oportunidade. Bom, isso é um problema seu. Isso é um problema seu. Porque eu ando dando beijo aí, ator tem direito. Otelo, só pra encerrar. Deixa eu encerrar esse negócio. Já falei para eles, por exemplo, que o Caran, esse ator que está aí agora, numa peça Lola Moreno, me atrapalhava muito, porque o Caran falava antes do tempo. O ator jovem é o que o Daniel Filho foi. É o que nós chamamos, o João das Neves sabe, furioso. Ele quer aparecer de qualquer maneira. E por acaso está aqui um ator negro, vamos dizer assim, né? Furioso. Já que você falou. Não, ele não é furioso. Que não é. Não é furioso. Ele não é. Cosme. Não é. O Cosme, às vezes, eu vejo nos olhos dele que ele tem vontade e coisa e tal, mas... Se segura. Agora, ele tem um tipo de motivo para isso. Ele começou a ser ator na mesma idade que eu comecei. E começou no cinema. Se não me engano, com 7 ou 8 anos de idade. 7 anos. 7 anos de idade. Então, ele já tem uma tarimba que muita gente não sabe que ele tem. Eu acho que é negócio de foro mesmo, da pessoa, né? Muito talvez bom. Seja negócio de foro mesmo, da pessoa, né? Que respeita o outro, claro. Para encerrar aqui meu papo contigo, e a abolição, você está vendo como? Olha, eu tenho tido informações, porque eu não me aprofundei nisso, tenho tido informações que a abolição não é olhada com bons olhos pelas lideranças negras. Outro dia eu vi na televisão que está se formando na Bahia uma grande campanha contra o dia 13 de maio. Eu estou num projeto de 13 de maio e vou até o fim, se Deus me der vida e saúde, e se me ajudar que eu decore o que eu tenho que decorar. Eu vou até o fim nesse projeto no Missa dos Quilombos, que será feita no dia 13 de maio. E eu não sou espanhol, por isso eu não uso aquela frase "ai governo, eu sou contra". Claro que eu não sou muito a favor. Ninguém é a favor de governo nenhum, nunca.
O ser humano não é a favor do cara que está lá em cima governando, porque fica contra determinadas opiniões dele particulares e dos amigos. A gente é sempre contra o governo. E o governo já sabe que vai ter gente contra. Por isso procura tomar medidas que ele acha que são boas, mas a gente acha que são ruins. Ele declarou, o governo brasileiro declarou o 13 de maio como data oficial. Ora, se o governo declarou como data oficial para se comemorar e festejar 13 de maio, ao 20 de novembro, o 20 de novembro já existia desde antes do 13 de maio. O Zumbi foi antes do 13 de maio. Eu estou sabendo que a Serra da Barriga é um bastião da libertação do negro, estou sabendo que Zumbi foi um dos que lutou pela libertação dos escravos negros. Não estou gostando daquele monumento a Zumbi lá na Praça 11, porque aquilo foi um gesto político e demagogo do seu Darcy Ribeiro, que eu prezo muito, respeito muito a inteligência dele, mas nesse ponto, para mim, ele fracassou. Porque não se compra negro fora das ideias do negro. E eu sou um negro que tem a minha opinião própria. Então eu achei que aquele foi um gesto. Agora, Grande Otelo, uma questão que agora volta muito à tona, e justamente a propósito das comemorações do centenário da chamada abolição, é o problema do... Durante muito tempo, as esquerdas brasileiras mesmo defendiam a tese de que a emancipação do negro na sociedade brasileira se daria com a emancipação do proletariado. Hoje em dia já começa a se fazer uma autocrítica disso e começa-se a chegar à conclusão de que o negro, na verdade, é duplamente discriminado, porque por ser pobre e proletário e por ser negro, quer dizer, houve sempre isso no Brasil, uma dupla discriminação do negro, que além do fato de ser proletário, ainda tem o fato de ser negro. Você concorda com essa tese? Você há pouco, aliás, deu uma resposta dando mais ou menos a impressão de que concorda com isso quando você falava do Cassino da Urca, que você se apresentava no Cassino da Urca, mas tinha que entrar, não podia entrar nem sair pela porta principal, por duas razões, por ser artista e por ser negro. E na hora de ser convocado os artistas pelo Orson Welles, foram os brancos e ele foi esquecido. Olha, Bueno, acontece o seguinte: os brancos sempre se aproveitaram dos negros, desde os tempos da escravidão. Primeiro se aproveitaram dos negros devido à força muscular, ao trabalho, à força-tarefa que realmente os negros foram e continuam sendo. Você repara que todos os movimentos, inclusive agora o governador Brizola elegeu um negro que infelizmente não se tocou naquilo que era dele, que foi o Agnaldo Timóteo. O negócio dele seria, como cantor, brigar contra as multinacionais. Contra as multinacionais que estão alienando a nossa música. Ele não se tocou nisso e ficou para lá, para cá, procurando arranjar emprego. E porque não arranjou emprego para quem ele queria, porque estava cobrando dele, ele acabou entrando em choque com o governador Leonel Brizola. Então, desde a escravidão que nós somos usados e continuamos a ser usados por um motivo muito simples. É o coração do negro. O coração do negro que transmitiu a esta terra, que transmite a toda a terra onde ele está, transmite ao próprio América do Norte, ele transmite a ternura, transmite a bondade, a boa vontade. Se bem que na América do Norte, os negros, por via de se terem colocado numa posição mais importante socialmente, através de Martin Luther King, por exemplo, e agora está ameaçado através do Jackson na presidência da República, o coração do negro funciona sempre. E o brasileiro, como tem muita miscigenação, muita mistura de brancos e negros, inclusive de italianos e negros, de alemães e negros, e então sobra um pouco desse coração, e é onde a raça brasileira, quase sempre diz sim, ao invés de dizer não, ou ao invés de dizer, eu vou pensar. Porque o negro, de um modo geral,
ele solicitado, ele disse sim. Ele só não disse sim realmente para um irmão dele. O negro nunca disse sim para outro negro. Ele sempre dizia, ele quer me tapear. Mas pro branco, agora é que o negro está começando a dizer, talvez, vou pensar. Não é bem uma pergunta. O Otelo é um dos meus mitos. Eu acho que ele é mito de muita gente. Não gosto, não gosto. Mas é, azar do seu, gostando ou não gostando, o problema é se você... Não adianta você gostar ou não gostar, isso é uma situação de fato. Não é um ato de vontade seu. Porque é verdade que você não é muito mais velho que eu, mas eu quando era garotinho... Meu pai já falava em você. É por isso que eu não gosto. Fica me chamando de velho. Então, eu só tenho 72 que... anos. Eu sei. 72 na direita. Mas, enfim. Mas, de qualquer maneira, quer dizer, você não é mito à toa. Eu acho que você, ao lado do Wilson Gray, deve ser a pessoa que mais fez cinema nesse país. Se não for a que mais fez cinema, tá por aí, né? É que eu nunca fiz a conta. Sem falar, eu não estou falando em teatro, né? Eu estou falando só de cinema. E então é isso. E agora, nesse momento, eu estou tendo, digamos assim, a alegria, né? de estar trabalhando com esse mito, né? Eu mesmo estou trabalhando com a tela, que é o mesmo tema, que é um mito por um lado, né? É essa pessoa que está aí, um cara que é igual, que fala com a gente, que esculhamba, que brinca, que faz sacanagem, enfim. Né? É próprio do brasileiro fazer sacanagem. Enfim, quer dizer, é uma pessoa, evidentemente, como outra qualquer, nesse nível. Mas é uma alegria estar trabalhando com a tela. Agora, e nós estamos trabalhando um projeto muito especial, já foi citado aí, que é a Missa dos Quilombos, que não é uma comemoração do 13 de maio, é um aproveitamento dessa data para você fazer uma reflexão sobre a cultura negra, sobre a cultura branca, sobre o que foi a história do negro no Brasil. O sentido não é propriamente de comemoração. Mas o que eu queria falar com o Otelo, perguntar é o seguinte. O Otelo é uma pessoa que já fez muitas coisas. E continua fazendo, né? E eu queria perguntar a ele o que que ele... Até agora ele fez. Eu quero saber do Otelo o que que ele pretende fazer daqui para diante. Quais são os planos do Otelo? Porque o Otelo é essa criança de 72 anos, como ele diz. Mas criança porque ele tem um espírito jovem. E eu quero saber quais são os planos imediatos do Otelo, o que ele tem, quais são os convites que ele tem. Como é que, de certa maneira, também está a vida do Otelo? Porque se o Otelo não vivesse no Brasil, nesse país tão bonito, tão doloroso, dolorido, injusto às vezes, né, com seus melhores filhos, o Otelo estaria numa situação muito diferente. O Otelo não está mal, evidentemente, mas ele estaria numa situação muito, muito, muito diferente, né? Respeitado ele é, mas ele é respeitado porque o Otelo se impôs ao respeito de todo mundo, né? Essa caminhada foi muito difícil. Então eu quero saber dos planos do Otelo, como é que ele vê daqui para diante, né, a sua carreira? O que ele pretende fazer? O que ele pretende nos presentear ainda, né? Porque um trabalho do Otelo é sempre um presente em perspectiva. Olha, João das Neves, diretor João das Neves. Inicialmente eu vou te lembrar rapidamente uma história. O cara que fez o pacto com o diabo, ele queria dinheiro. Então o diabo disse, eu te dou o dinheiro e você me dá a tua alma. Aí o cara começou a contar dinheiro todo dia, contava dinheiro, foi gastando. Mas chegou um dia que até meia-noite ele não conseguiu gastar todo o dinheiro que o diabo deu. Ficou sem alma. Então, talvez seja por isso que eu gasto todo o dinheiro que eu ganho. Então, no outro país, eu seria igualzinho, não seria diferente. Eu ia gastar mais. Só ia gastar em melhores condições, porque qualquer moeda vale muito mais do que o cruzado. Então, os meus projetos. Eu sou embaixador de turismo da Rio Tour. Não me pagam nada por isso, mas fizeram uma festa. Eu fui lá, recebi um diploma e tal, e etc. E assim como eu sou do Conselho dos Negros do Brasil, mas não me perguntam nada, só me... Tem que fazer isso, tem que fazer isso, e tal. E eu vou fazendo.
Eu estou numa idade que já não dá mais para discutir. Eu já discuti muito. Eu já quebrei a cara de um diretor da Atlântida um dia que eu não estava bom. Hoje eu não discuto mais, não. Não vou quebrar sua cara. Então, o meu projeto no momento é animar sempre, como sempre, animar, ou sozinho, ou através de uma equipe, animar o Rio de Janeiro. Essa cidade que me recebeu tão bem. São Paulo não me recebeu mal, São Paulo me educou. Eu sou muito grato a São Paulo pela educação que me deu, mas também sou grato ao Rio de Janeiro pelo que eu aprendi nas ruas do Rio de Janeiro. Pelo que eu aprendi, digamos, na primeira instância do Rio de Janeiro, na Lapa, pelo que eu via na Lapa, pelas coisas bonitas que eu via na Lapa. Eu via, por exemplo, uma Ceci, que está sendo lembrada agora, penso em lembrá-la, numa peça que vai se chamar Rosa. Eu via a Ceci gostar tanto de mim, que um dia quiseram me bater dentro do cabaré, ela quebrou uma garrafa e chegou na cara do sujeito, violentamente, e coisa e tal, isso ficou gravado para mim, a Lapa ficou gravada para mim. A Lapa de 1930, na década de 30. Então, o meu projeto, no momento, é fazer Cabaré 1930. E outro projeto, eu acho que os compositores antigos brasileiros estão esquecidos por via das multinacionais, por via dos costumes cariocas que o Granfino resolveu frequentar terreiro de escola de samba, resolveu cantar samba do terreiro de escola de samba, dos compositores de escola de samba. Eu não tenho nada contra isso. Os compositores de escola de samba são até muito mais inspirados do que os chamados compositores do asfalto. Mas nós não podemos esquecer de um compositor do asfalto que foi o Wilson Batista. Foi o Wilson Batista que dizia: alô, padeiro, bom dia, da manhã em diante, eu vou suspender o pão, eu explico a razão, aquela ingrata já não me faz mais companhia. Então ele suspende o pão, é um samba nitidamente carioca do Brasil. Ou então aquele outro: lá vem Mangueira, outra vez desce no morro, com harmonia. Lá vem Mangueira sem Laurino na frente da bateria. Perguntei Conceição o que aconteceu. Laurindo foi por front, esse ano não desceu. São coisas que o compositor do asfalto fazia. E hoje o compositor do asfalto tem o direito de fazer essas ironias que ele faz através do samba de... samba chamado samba de quintal, samba que Almir Guineto é um... Fundo de quintal, fundo de pacote. Quintal, pacote, coisa. Mas o dia a dia, como o Ciro Monteiro cantava, já observei minha mulher, tá maluca, tá maluca, já brigou com toda a vizinhança, tem prazer em me ver de sinuca. Quando nasce o dia, e vai pra rua e vai brigar. Quer dizer, uma coisa, são cenas cariocas que depois o Silveira Sampaio aproveitou em várias peças dele. Não? Então nós pretendemos, no espaço Sérgio Porto, relembrar os compositores antigos através de cantores antigos e novos. Por exemplo, o Roberto Silva. Roberto Silva, que canta no estilo do Ciro Monteiro, é um cara a ser lembrado completamente. Mesmo por causa do Ciro Monteiro, por causa dos compositores, um dos compositores do Ciro Monteiro foi Geraldo Pereira, que é celebradíssimo. Babão. Pois é, então eu acho que isso é muito bom. São esses os meus planos. Esses meus planos particulares, uma produção minha e de uma produtora que eu conheci, chamada Ella de Castro, que realmente é produtora, porque ela vai atrás do negócio. Ainda agora há pouco tempo fizemos uma homenagem ao Moreira da Silva, 86 anos, e juntamos vários cantores novos, antigos, que foram lá, só cantaram músicas do Moreira da Silva no Espaço Sérgio Porto. Eu acho que isso vai ser muito interessante. Então eu sempre tenho um plano que custa mais, porque tem que se descobrir uma casa para fazer o cabaré. Tem que ser através do IAPAS, e tudo que tem que ser através do IAPAS, e NPS, e APC, e isso é uma confusão. Tem sigla no meio da noce. Uma personalidade muito, bastante multifacética. Você é um homem de teatro, de cinema, televisão.
mas é também um homem de música, e essa parte a gente não falou ainda. Você, aliás, também é de literatura, você tem contos publicados, que eu sei, mas a parte de música nós não falamos ainda. Você é compositor de várias músicas, e eu gostaria que você registrasse aqui nessa entrevista do Projeto Perfil, quais as músicas que te deram maior alegria e também quais as que te deram maior sucesso financeiro. Bem, na época que eu fiz uma das músicas que até hoje se canta, eu fiz não, quem fez foi o Erivelto, eu fiz apenas a ideia. Eu li numa entrevista do jornalista falecido, meu amigo David Nasser, no Globo, que ia acabar a Praça 11, porque ali seria feita a Avenida Getúlio Vargas e seria um busto do Getúlio Vargas e tal. Então eu fiz uns versos. Meu povo, este ano a escola não sai, vou lhes dar explicações, não temos mais a Praça 11 para as nossas evoluções. Ali, onde a cabrocha mostra o seu requebrado, um grande homem no bronze será por todos lembrado. Cansei, chateei o Erivelto Martins até ele se sensibilizar. E ele pegou o violão uma tarde na Urca, ensaiando, no intervalo do ensaio, e fez: vão acabar com a Praça 11, não vai haver mais escola de samba, não vai? E me botou na parceria. Logo depois disso eu fiz um samba, eu mesmo, e gravei: Botafogo, Botafogo, pede licença pra sambar. Botafogo, Botafogo, vem reclamar o seu lugar. Modestamente fazemos a nossa apresentação. Queremos nosso lugar, não queremos confusão. Oi, Mangueira, Favela, Salgueiro, Estácio de Sá. Dá carta pra cinco que a turma de Botafogo, fanhanhã, tá no jogo, fanhanhã. Pois é. E fiz outros sambas que eu dei pra Linda Batista e ela não gravou. Durante a guerra eu fiz: adeus, meu grande amor, hás de voltar, se Deus quiser, eu sentirei tua falta, mas tenho meu valor de mulher, a Linda, Deus tenha, gravou para mim. E, entre outros, esse Praça 11 e esses que eu falei foram os primeiros que eu fiz. Daí, eu trabalhando na Urca, só consegui fazer um samba, porque eu era mais ator do que compositor. A Pátria está te chamando. A Pátria está te chamando, não. Desperta Brasil, porque era época de guerra. Esse Desperta Brasil, muito embora a fita seja pouca, tem que contar a história. Acontece que a América do Norte entrou na guerra e coisa e tal, Pearl Harbor foi atacado, etc. Eu tava na Lapa, no Café Clube, tomando uma birita. Eu digo: ei, a gente é parceiro da América do Norte, isso dá samba. Aí eu disse: como é que eu vou fazer o samba? Eu fiquei pensando, aí eu pensei: deitado eternamente em beijo esplêndido, ao som da luz. Ele disse: desperta Brasil, maior teu alvorecer. Desperta, ele nasceu Desperta Brasil. Foi sucesso na época, se cantou muito nos dancings e tal, etc. Mas dinheiro mesmo sempre deu pouco, porque a direção das sociedades é um caso muito sério. É sigla. E daí então, ultimamente eu fiz um samba, gravei, ultimamente não, uns 10 anos, eu gravei um samba que eu já tinha há 30. Depois eu falo dele, porque é um samba que mais ou menos dá para encerrar. E gravei também um outro que o Lilico cansou de me explorar. Tempo bom e não volta mais, saudade de outros tempos iguais, leleu e tempo bom. E ele com aquele bumbo batendo, pois é, não pingava nada. Não pingava nada. Até que uma gravadora chamou ele para gravar. Então ele teve que falar comigo. Aí veio e aí pingou uns tico-tico. Mas o teu maior sucesso de público em geral, considerando todos os setores em que você atuou, talvez tenha sido Macunaíma, o filme, foi, não? Foi o filme Macunaíma. Foi meu sucesso de público e deu para eu entender, se isto não é verdade, que alguém conteste, uniu o cinema brasileiro. Porque o cinema brasileiro estava entre a chanchada e o cinema novo. Ninguém sabia se fazia só cinema novo ou se fazia chanchada. Aí veio o Joaquim Pedro de Andrade e fez um filme que unia a chanchada e o cinema novo. E isso foi um estudo.
estouro tremendo, fez sucesso em Veneza, fez sucesso em Paris. Foi um troço legal. O Otelo ganhou o prêmio aqui. Ganhou a Coruja de Ouro, ganhou um prêmio lindo, cinema que não tem. Eu morei na Alemanha, várias vezes esse filme passou na televisão alemã, assim, em horário nobre, né? Várias vezes foi apresentado. E televisão? Televisão? Televisão é um caso muito sério. Eu prefiro que... Do ponto de vista do ator, eu fiquei muito satisfeito com as novelas que eu fiz. Eu fiquei satisfeito com Bandeira 2, que foi a primeira, que eu fazia um compositor. Matelo? Era... Não, peraí. Não esquece. Depois eu fiz Rosa com Amor, principalmente, era de uma ternura fantástica. E dei a sorte de, ao mesmo tempo que eu estava fazendo Rosa com Amor, eu estava fazendo o Sancho Panza do Homem de La Mancha, que eram dois personagens muito ternos, muito suaves, e eu gostei com muito. Aquela coisa que depois... você falou do negro, né? Tinha aquela coisa. O personagem dele na Rosa com Amor tinha uma ternura, ele fabricava bonecos, né? Ele conversava, era aquele mentor de ternura da Marília Pera. Da Marília Pera. Não, e de um lugar que moravam várias pessoas, entre velhos, novos, crianças. Ele tinha sempre uma historinha para contar, uma coisa bonita, né? E depois eu lembrei muito de São Paulo, porque na época que eu morei em São Paulo, tudo quanto era negrinho falava mais ou menos em italiano. Eu tinha sido criado por um senhor italiano, fiquei preso o boneco dele. Então eu tinha que falar com a Serafina. Eu dizia, Serafina, todo dia que a gente acorda, a gente deve dar graças a Deus, Serafina. A vida não é sempre como a gente quer. Você tem que ter paciência, Serafina. E o menino gostei muito. A outra foi Bravo. Na novela Bravo, eu já estava meio apaixonado. Estava meio apaixonado e estava com um filme para fazer na Bahia. Então o filme ia dar um dinheirinho a mais e eu fui para a Bahia disposto a voltar para cá. Aí ficou bravo. Aí ficou bravo porque teve um dia que eu faltei, se cortaram e tal. E uma outra novela também que eu fiz, acho que foi Rosa com Amor. O elenco todo se juntou para me dar permissão para ir a Uberlândia. Foi. Recebeu o busto que eu tenho lá. Era perfeito nessa coisa, Otelo, que bom, né? Era um papel a calhar para mim, que eu não sei, os atores se lembram daquele cara que escreveu um livro, Como Ser Ator, não sei o que, tem um nome estranho. Stanislavski. É, mas eu nunca me lembrei do Stanislavski, nunca li Stanislavski. Eu me lembro dos meus antepassados. No Sim Amor, eu me lembrei do meu bisavô e fazia como se fosse o meu bisavô. Lembra, Cosme? Lembro, cara. Cosme trabalhou comigo. Que tal você achou o meu? Você não fala nada, cara. E para perguntar, fazer uma perguntinha para você, uma coisa muito rápida, resumida. Valeu a pena, Otelo? Você começaria tudo de novo sendo ator? Começaria tudo de novo, Cosme. Fica firme porque o teu dia chega. Pois é, eu vou continuar, eu vou lutar. Exatamente, dia. Essa tua resposta é, pra isso. É exatamente para me incentivar mesmo. Agora, Grande Otelo, você perdoa a minha ignorância, mas você em teatro, você também fez drama em teatro? Que você fez Tabuleiro da Baiana, por exemplo, foi mais teatro de revista, né? É que eu fiz muita, eu fiz, primeira vez em 1935, eu me namorava com um personagem de uma dona que era... A Alba, Alba, irmã da Mary, que é mãe do Daniel Filho. Ela fazia um personagem que eu me namorava dela. Então eu queria namorá-la. E o Mesquitinha passava 2, 3 horas me dando picadeiro firme, pra eu dizer apenas isso. O pigmento. Que é o que me atrapalhava. Não é uma questão de dificuldade. Era preciso convencer, como eu converso com o João das Neves agora, tive uma conversa com ele outro dia, que ele pedia mais nuance aqui, mais nuance ali, diminuísse um pouco e tal, certo? E o Mesquitinha, você não sabe, ele me pegava 3 horas fazendo isso que você está fazendo. O pigmento. Para dizer só o pigmento. Mas ele era fantástico, né, Otelo? O Mesquitinha? Fantástico. Mesquitinha foi um dos maiores atores brasileiros que nós tivemos. Infelizmente, eu era o Mesquitinha era o Charles Chaplin brasileiro. Fantástico. Agora, esses shows, assim, do tipo que você faz para o Scala, eles te dão muita satisfação artística também? No show do Scala, me deu satisfação artística.
porque show que me deu satisfação artística foi na revista, porque a revista é uma coisa mais ou menos coordenada. Você tem o seu momento como ator. E eu, na revista, eu tive o meu momento como ator dizendo um monólogo que se chamou Elizabeth. Elizabeth é uma neguinha coquete com quem um papai se diverte. Não confundi com aquela da Inglaterra. Foi na companhia Walter Pinto, isto em 1900 e antigamente. Eu queria que o Otelo, se fosse possível, que foi uma coisa que para mim, a gente estava falando da novela, da Bandeira 2, ele fazia um personagem, um compositor de escola de samba. Não vamos falar muito de Bandeira 2, tá bom? Não vamos falar, mas eu só queria falar, queria o seguinte, que tem um samba que ele cantava, que o Zé Catimba, o personagem que ele fazia, cantava, que eu acho que é a cara do Otelo para mim e a cara do Brasil. E se ele lembrasse da letra, eu até te ajudo a lembrar que aquela Vem Cá Brasil. Vem Cá Brasil. Então canta você. Canta você. Eu quero ver Vem lembro. Cá Brasil, eu deixa eu ler a sua mão, menino. Que, não é aquilo? Destino que grande destino reservaram para você. Fala, Martim Sererê. Tu dera dia e o índio deu a terra grande. O negro trouxe a noite na cor. O branco a galhardia e todos traziam o amor. Tinha o encontro marcado para fazer uma nação e o Brasil cresceu tanto que virou interjeição. Esse samba é seu? Não, não é meu. Era o meu personagem. Era o Zé Catimba. E ele cantava lindamente na novela. Agora, grande Otelo, você prometeu encerrar essa entrevista com um samba mais recente que você... Não é tão recente, porque eu fiz há 10 anos. Eu consegui gravar há 10 anos, mais ou menos, 13 anos, mas já estava há 20 na minha mão. É mais ou menos assim. A vida não vale nada, pra que me aborrecer? A vida não vale nada, pra que me aborrecer? Sou feliz vivendo assim. Há de passar 100 anos até que se esqueçam de mim. Há de passar 100 anos até que se esqueçam de mim. A minha felicidade está em ser quem sou. Eu sei de onde venho e sei pra onde vou. Vivendo assim é que eu me sinto bem. Não dou satisfação da minha vida a ninguém, não.